E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje a gente tá em algo muito especial, muito esperado, muito aguardado, seja lá como vocês querem falar. É, nós estamos indo para finalmente a expansão Hot Wheels, lançado hoje. Eu tô filmando exatamente no dia do lançamento dessa DLC, dia 19 de junho ou julho. Ah, eu não sei, foi uma dessas meses aí, né, que a gente tá. Aproveite. Enfim, agora não levo mesmo. Acho que eu tô em julho, ou junho. Deixa eu ver aqui, peraí. Nós estamos em julho. Julho. Lançamento de julho, agora, dia 19. Beleza? Então, sem mais delongas, eu tô louco pra ver a pista, eu tô louco pra conhecer a pista. Né, a gente olhou muitos vídeos aí no YouTube, o pessoal falando dela, falando dos biomas, de várias coisas. E esse vídeo eu vou trazer na lata, né, algumas corridas dessa pista. E os carros, né? Porque eu tô louco pra ver os carros. Eu sou louco por um carro, né? Ele é grande, ele é comprido, é como se fosse uma caminhoneta. Que ele tem no desenho do Hot Wheels. Acho que é os Acceleracers. Desenho Hot Wheels Acceleracer. Cara, é demais. Eu sou louco por aquele carro. É do protagonista do desenho. Né? Ele é muito legal o carro, porque tem umas pranchas de surf em cima, tá ligado? Na caçamba. Eu acho da hora demais. Mas enfim, vamos lá. É isso aí, rapaziada, eu tô finalmente chegando aqui na expansão, ou DLC Hot Wheels. Vamos finalmente dar uma olhada no que nos aguarda. Eu tô até arrepiado, manos. Eu tô arrepiadaço pra ver o que é isso aqui. Você chegou. Entrar no evento. Ai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. E... vamos lá. O Festival Horizon mal pode esperar para te receber no novo parque Hot Wheels. Uhul, vamos nessa. Solo. Aqui eu vou estar bloqueado, né? Hayley, o que é isso? Legal, né? Não é sempre que você tem a chance de voar de um lançador de Hot Wheels gigante. O princípio é o mesmo. Foi difícil de montar, mas olha, finalmente está pronto. Na frente. O maior e mais veloz parque temático de todos. Ah, o que eu falei tá ali. Não é. Temos que chegar até o estilingue. Se eu tiver que escolher, você sabe que eu vou escolher a caminhoneta, né? Porque aquela caminhoneta é da hora. Que demais, gurizada, tô plantando um novo carro. Que isso? É um bagulho com avião? Vai nessa. Vamos acelerar com tudo. Como é que é a câmera de dentro desse cara? Ah, que demais. Caraca, velho. Muito legal, né? Isso é da hora. Ah, eu quero esse carro. Eu quero esse carro da frente. Que pista muito da hora. Nossa, isso é muito lindo. Olha essa paisagem. Um loop. Ah, vou botar na câmera de fora. Que conjunto da Hot Wheels ficaria completo sem um loop? Vamos, vamos, vamos que vamos. Nossa. Uau, o carro se perde no loop. Tem que controlar, hein. Muito da hora. Bah, manos, demais. Onde? Caldeirão de gelo. Caldeirão de gelo. Que lindo bioma de gelo. Olha essa nave, manos. Tirar o pé não é comigo, sai da frente. Caramba, muito lindo isso. Pista magnética. Pista magnética? Vai dar tudo certo. Ah, não sei o que tô controlando. Vamos ver o carro de lado. Ah, não, sou eu sim. Já
Que show! Cuidado com o salto? Fica no meio! Nossa! Peguei um impulsionador! Caramba! Ah, e deu uma leve batidinha. Nossa senhora, olha isso. Vamos botar a oitava. Uhul! Mega Lump! Tudo pro vulcão. Olha o bioma de lava! Que isso? O cara tá me passando? Não tem uma nona aqui não? Não tem. Nossa senhora, muito da hora. Olha só que coisa mais linda. Uma descida muito na vertical. Galera, isso aqui é muito sensacional. E o volante está respondendo de maneira perfeita. Olha o dragão. Maneira perfeita é a resposta, perfeita. Lindo demais, perfeito demais. Sensacional. Isso sim é uma pista Hot Wheels. Sentiu isso? Essa é a pista aérea, oferecendo menos resistência e mais velocidade. Direita! Menos resistência? Como assim? Eu não entendi aquilo ali, hein? Pista... Ah! Que isso? São as cachoeiras da floresta. Tudo bem em cima, Rami? Nossa! Aqui o carro perdeu um pouco de potência, mas não tem problema. Acho que aqui é o bioma da floresta. Passamos pela neve, lava, e aqui deve ser o bioma da floresta. Nada de ficar observando a pista. Pisa fundo. Tô pisando, tia. Nossa, pista de metal. Me grudou. Uhul! E qual dele seria? Nossa! Aí vamos! Tô acelerando! Que é isso? Eu tô a 400! 500 km por hora! 500 km por hora! Isso é Hot Wheels! Isso aqui é pista! Que loucura! Antes de fazermos sua matrícula como iniciante na academia, você vai precisar vencer a qualificatória. Encontre a Alejandra e eu por lá. Melhor ir até lá agora mesmo. Ok. Vamos marcar no mapa aí, né? Como sua Vamos lá, como eu disse pra vocês, direto. Você vai poder dirigir carros mais rápidos quando fizer progresso na academia. Não quero que fique fácil demais pra você, né? E esse aqui é câmbiozinho manopla, então vou na manoplinha com... Ih, eu não tenho mais marcha. Ah, ele também não tem. Ai, mas essa visão aqui dele não é das melhores. Tô na manopla, câmbiozinho manual, agora com embreagem, hein? Opa! É, esse carro mudou completamente o jeito de pilotar, pessoal. Galera, esse aqui mudou tudo. Mas vamos ver que carro ele é. Tá parecendo uma mistura de um Rush Rod. Vamos ver o que nos espera. Você chegou ao destino. Olha o motor dele, que lindo. Oiá. Bonito o motorzão do cara, ó. Beleza, vamos que vamos. Termine a qualificatória e vamos deixar você curtir os eventos de iniciante. 161 km por hora, fechou, vamos que vamos, eu vou bater essa meta. Meu trabalho é achar a lenda suprema da Hot Wheels. Então eu trouxe a Alejandra pra ajudar com as qualificatórias. Valeu, Hayley. Tá, vamos começar. Mantenha a calma, vamos correr na pista de gelo. Vamos nessa. Sentar o pé na pista de gelo, não quero nem saber. Vambora. É agora, sua primeira qualificatória. Me mostra o seu show. Vamos, carango.
Pior que eu corro melhor na câmera de dentro. Mas eu não sei se eu vou conseguir enxergar direito por causa desses... esse motor saindo pra fora. Opa, a pista de gelo derrapa. Ela é escorregadia. Não olha pra baixo. Tô conseguindo pegar velocidade, agora tá embalando. Vou me esticar o máximo possível. Certo. Quase 7 mil giros. Vem a pista de gelo. Menos aderência, então se liga na velocidade. Deixa pra mim, tia. Deixa pra mim, tia. Vamos lá. Vamos lá, vamos jogar com isso. 194, 200. Passei. Era 164 a velocidade. Ah, nada mal. Você ainda não é lenda, mas tem potencial. Vou dizer pra ele que você vai entrar na academia como iniciante. Deixa pro pai. É nóis. Eu podia ter ido mais rápido se não tivesse dado aquele mísero tostão do lado. Olha esse bioma. Olá, Vinícius. É a sua recompensa por terminar a qualificatória. Agora você é iniciante na academia oficialmente. A gente incluiu vários eventos novos à sua programação. Então termine eles para ganhar medalhas e logo vai estar mais perto de ser lenda da Hot Wheels e poder dirigir os carros mais velozes. E aí, qual vai ser? É isso aí, manos. Apresentei para vocês a pista Hot Wheels. Como a gente pode ver aí, é gigantesca, tem muita coisa para nós fazermos, beleza? Tô louco para mostrar os carros para vocês. Deve ser sensacional, né, os carros que devem ter aqui. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu e até a próxima.